Dia 6 de julho, às 21h30. Almi dos Delivers em banda. Na Malte Show, a casa dos grandes eventos. Ingressos à venda nas Óticas Diniz do Shopping Rio Anil, Monumental da Avenida dos Holandeses. E na Malte Show, convites limitados. Compre logo o seu. Temos descontos para meia. Apoio Óticas Diniz, Leono Minosos, Centro Elétrico e Malte Show.